Vamos lá, vamos terminar essa série, né? Terminar de construir a home do novo site da Vizy. O layout está pronto. Não vou fazer JavaScript. JavaScript deixa para quem sabe outra série, né? Ou vou fazer sem gravar mesmo. Mas eu quero agora resolver aqueles probleminhas da Lighthouse, dar uma conferida no layout, otimizar alguma coisa que precisar, para a gente poder, né, garantir os detalhes, né? O detalhe é que vai tornar o trabalho de fato rico e tal. Então, tá aqui o layout carregadinho. Eu percebi um problema aqui, ó, nesse botão aqui. O botão não cai, tá vendo? Quando a gente entra em layout de celular, esse botão devia descer. Então, vamos brincar com isso. Ah, eu não estou rodando live server, eu estou rodando do PHP. Vamos de live server, que é mais legal. Olha lá, o botão caiu, né? Seria legal ele ter uma margenzinha. Fazer isso. Não fez diferença? Por quê, hein? Vamos dar um top ao invés de margem top, então. Um pouquinho mais. Acho que é isso. O botãozinho tá aí. O resto parece no lugar, né? Acho que tá tudo bem. Legal, vamos ver o lance da Lighthouse então. Agora já aprendi a lição. Vamos rodar a Lighthouse no PHP Server. Aqui. E aí, vamos ver se tem alguma coisa aqui que a gente precise melhorar. Tem essa imagem aqui que não tem largura e altura explícitas. Isso faz diferença de verdade, né? Porque se você tiver a largura e altura definidas na imagem, o navegador consegue separar o espaço dela e evitar que o layout pule, né, quando a imagem carregar. Então, vamos fazer isso. Essa imagem está com 366 por 367. Minificar o CSS, cache,
Eliminar Render Blocking Resources é o style CSS. Defer off-screen images. Isso aqui é porque é mobile, né? Tudo bem. Agora vamos para o lance da acessibilidade. O viewport com o maximum scale, isso aí pode ser um problema para a gente. Vamos ver como é que a gente resolve isso. O lance aqui é: se eu tirar o user scalable null, eu deixo o cara fazer resize. Mas aí, olha só, esse negócio fica rolável para cá. Eu posso pegar aqui. Não resolve. Será que isso é no bug que eu tenho que pôr? Não, melhor fazer inspecionando aqui, né? Esse cara passa para fora, mesmo com o overflow hidden, tá vendo? Eu vou ter que fazer isso no pai desse cara aqui. Quando eu coloquei a largura e a altura na imagem, olha o que aconteceu aqui, tá vendo? Porque eu estou definindo um max width e não estou definindo um aspect ratio automático para ela. Não é o que eu queria. Bom, vamos lá, um problema de cada vez. Vou colocar na section. Sem VH não, sem VW. Ganhou uma rolagenzinha de nada ali, tá vendo? Eu tô achando que é trabalho demais para resolver esse problema da escala aqui, sabe? Deixar isso aí assim mesmo e vamos pro próximo ponto lá.
Background foreground não tem contraste suficiente aqui. Vamos ver lá no layout, que o pessoal geralmente cuida disso aqui. Né? Vamos ver se eles puseram o mesmo. Não, nesse caso aqui puseram a mesma. Criar uma cor nova chamada Red Torch Light. Quanto será que vai dar contraste suficiente aqui, hein? Vamos aumentar isso aqui assim. Será que deu contraste suficiente? Tem umas ferramentas para medir contraste, né? Alguém deixou uma dica aí para mim no comentário. O que você usa para medir contraste? É, não foi suficiente ainda. Vamos lá, dar uma melhorada nisso. Assim, tinha ficado muito rosa, né? Beleza, resolvemos o problema do contraste e as redes sociais agora. Vamos lá no footer. A primeira é o Instagram. A segunda é o Behance. A terceira é o LinkedIn e a quarta é o YouTube. Então, se a gente vier aqui agora, esses caras devem estar. Aí, acessibilidade. Então, agora o único problema é o user scalable null. Melhores práticas, não vamos ter. Ah, ele vai ter um problema com essa imagem agora aqui, que eu coloquei as dimensões.
O ideal era não ter feito isso, né? Legal, acho que é isso. Esse style eu vou deixar aqui na própria imagem mesmo, ele não vai para o CSS, porque a ideia é fazer o WordPress cuspir isso, e aí vai depender da dimensão da imagem que tiver cadastrada lá. No SEO ele está reclamando só do meta description, eu vou incluir a meta description. Só para a galera na hora de fazer o back-end lá não esquecer, né? Vamos rodar mais uma vez. É isso aí, bateu 91 em SEO. Como assim não tem uma meta description? Não foi o que eu acabei de fazer? Meta name description, tá. Aí, send SEO também. Legal. Beleza, eu acho que pondo no servidor a gente mata as best practices aqui. É, e aí ficou esse lance do Meta Viewport que precisaria pesquisar com calma aí depois, mas estamos bem. Em desktop. Vamos ver como tá. Queria deixar registrado aqui que a página está com 100 pontos de performance, né, no carregamento ali, ó. Então, isso coloca um peso enorme sobre os ombros de quem vai fazer o back-end, hein? Se você é o programador que vai fazer o back-end dessa página, agora a responsabilidade está na sua mão aí. Se na hora que for para o ar a página final não tiver com 100 pontos de performance, aí você sabe, né? Em quem pôr a culpa? Põe no tagueamento, põe no tag manager, joga a culpa na galera do marketing. Não, tô brincando, mas tá aí, pessoal, olha só. Acho que temos uma homepage aqui. Legal? Não sei, não pretendo fazer vídeo do resto do processo, não, a parte de JavaScript, etc. Tal. É, vamos partir para outras coisas. Já muito vídeo sobre esse tema nesse canal. Mas eu posso estar enganado. Põe seus comentários aí, né? Vai que. Beleza? Valeu, obrigado aí.